Duas. Uma. Duas. Três. Cinco. Que loucura, bicho! Quatro. Vai, entra lá, entra lá. Oito. Cinco. Boa. Sete. Quatro. Boa, vambora. Seis. Três. Cinco. Mais um minuto. Dois. Começa agora, mais um. Vamos. Três. Aí, devagar. Dois. Uma. Vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vambora, vambora, vambora. Assim, 15. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bora, bora, vai. Vai, vai, vai. Agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Quinto parando o olho, vai, vai. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ai, caralho.